Excelentíssima senhora presidente, público presente e quem nos assiste pela internet, meu cordial boa tarde. Senhora presidente, ouvindo atentamente o seu pronunciamento, isso muito me entristece, porque todos nós, vereadores, querendo ou não, somos autoridade do município. Nós somos... do Poder Legislativo, e por toda a sua vez, nós vereadores participamos dos eventos. Eventos esses que, às vezes, nós somos mais valorizados por um evento particular. Vou dar exemplo aqui: todavia que tem o motociclismo, o evento do motociclismo, eles convidam, vereador Carlos Augusto, as autoridades presentes que possam. E subir ao palanque para dar abertura àquele evento. E eventos feitos pela Prefeitura Municipal não têm essa mesma reciprocidade entre as partes. Então, eu deixo muito claro aqui também, e muito entristecido com isso. Aconteceu comigo no evento de Macabuzinho, eu e o vereador Dal estávamos lá. Em momento algum citaram o nosso nome, em momento algum convidaram a gente para participar de nada, e só falava-se o nome do secretário e de um outro secretário. Só falava o nome de dois secretários o tempo todo. Aquilo me deixou muito chateado, porque parece que são tendenciosos, têm direcionamentos. Então, isso não pode acontecer. Não vai tirar brilhantismo meu de nenhum vereador, mas eu acho... um pouco inadequado para esse tipo de coisas. Porque o que, que custa, ó, quero registrar a presença disso, o último evento evangélico, evento esse que eu cansei de pedir aqui, vereador Ticó e outros mais aqui pediram, eu estava lá, Vossa Excelência estava no palco. Sequer me chamaram para mim participar, para me dar abertura ao evento, na sexta-feira. Então, isso me deixa um pouco chateado e triste. Porque na hora de solicitar, de pedir, o que o vereador Ticó citou aqui há poucos dias, a gente vem fazendo. Mas na hora de chegar e convidar, o secretário responsável e quem está fazendo o evento, não tem o discernimento de chegar e que gostaria de registrar a presença ou convidar para vir aqui. É óbvio, quando tem muitos vereadores, convida a presidente da Câmara para representar, isso é normal. Agora, quando tem ali um, dois, convide para fazer parte da mesa ou fazer parte da abertura. Isso aí deixa muito a gente entristecido com isso. Outro assunto que me traz aqui é com questionamento que o vereador Toninho citou aí, com referência à velocidade no trânsito de Conceição de Macabu. Isso já é de outrora, isso não é de agora, mas que... não só apenas a conscientização, mas a proatividade, vereador, tem que ser executada. Porque se todavia que nós tentarmos fazer alguma coisa ou tentar executar algo, e sempre vai acontecer que vai fazer, isso a gente já está um pouco moroso, precisa ser proativo e fazer acontecer, colocar tachões, porque, querendo ou não, era paralelepípedo, passou a ser asfalto, passou a ser mais veloz e as pessoas não respeitam, é motocicleta levantando frente, é fazendo barulho, é incomodando. Há pouco tempo aqui, em frente da Câmara Municipal, foi atropelado em cima da faixa de pedestre um cidadão. Então, a gente precisa ser proativo nessa questão que tange, em toda excelência. Vereador Sandro, Vossa Excelência está explanando muito bem o assunto. É muito importante. O vereador Neto também fez uma observação muito importante. Nós temos um secretário hoje capaz de dar conta do recado. Mas só que a gente tem também que dar condições a ele, de estrutura, entendeu? Viaturas. Há muito tempo em Conceição de Macabu que não se vê um secretário tão empenhado, tão profissional, tão bem intencionado com a segurança do município, com a mobilidade urbana do município. Juliarati tem feito um trabalho que se destacou, está visível pela população, por nós, vereadores, pelo prefeito, pela oposição, pelo povo de Conceição. Está vendo que o secretário é capaz, tem responsabilidade. Então, isso é importante, está na hora do governo municipal
que possa investir nesse secretário, nessa pasta, para que possamos apresentar resultados aqui nessa casa. O que falta é investir na secretaria, dar condições para que o secretário possa desempenhar mais ainda, melhor ainda, um trabalho, que é esse que Vossa Excelência está falando, que eu comentei, que é a alta velocidade dentro do nosso município. Obrigado, Excelência. Dois minutos só para eu concluir. Mais dois minutos. Eu estava conversando com o vereador Carlos Augusto há pouca hora antes de começar a reunião. A gente tem aqui alguns debates aqui com questão da água e do nosso município, dos alunos. E nós fizemos uma reunião há poucos dias com a secretária de Educação. E a secretária foi muito clara conosco, comunicando que ela tem a documentação de toda essa limpeza dessas caixas. Então, e a gente ouve que vereadores vão às instituições educativas e, chegando lá, comentam-se, né, a direção, os professores, que ali há muito tempo que não faz esse tipo de serviço, vereadores. Então, eu gostaria que a secretária pudesse encaminhar a esse vereador essa documentação, porque, uma vez enviada, se ela tem essa documentação, ela não precisa do regimento de 30, de mais 60, para poder me entregar, uma vez que eu estou solicitando aqui, e se eu faço parte de uma base do governo, eu acredito que ela tem que ser proativa e me entregar essa documentação para que eu possa aqui elucidar e esclarecer essas coisas que a gente vem debatendo aqui. E quero deixar claro aqui para todos os secretários, serve para todos, mas em especial para quem quiser usar a carapuça. Eu, vereador Sandro Dalmas, não vou admitir que secretarias sejam espaço para RH de empresas. Empresas essas que participam de licitações em várias secretarias e ficam mandando funcionários procurar secretarias para entregar currículos. E logo, em imediato, eles ficam fazendo esse tipo de agenciamento. Então, o vereador Sandro Dalmas não vai admitir esse tipo de coisa. Coisa que já aconteceu em outras secretarias, em outrora, e não vai acontecer. Porque eu estou de olho, estou vendo e vou cobrar. Então, aquele secretário ou outro que está me ouvindo, que couber essa carapuça, pode saber que o vereador Sandro Dalmas está de olho e vai cobrar em referência a isso. Obrigado.